Certamente você já deve ter se perguntado qual é a diferença entre cateto, queixada e javali. Animais distintos são comumente confundidos. Duas espécies nativas e essenciais para o nosso bioma e outra espécie invasora que vem preocupando os especialistas e ameaçando a fauna e a flora brasileira, tanto que a caça foi permitida perante algumas regras e legislação. Você consegue perceber a diferença entre eles apenas pela foto? Se você não consegue, vem comigo que eu vou explicar para você. Queixada. Apesar de ser conhecido como um porco do mato, o queixada na verdade não é um porco. Assim como os catetos, são mamíferos, nativos das Américas. Ocorre em todo o continente, principalmente nas florestas úmidas. Os queixadas possuem uma coloração escura, com pelagem branca no queixo. Pesam cerca de 30 quilos e vivem em bandos de até 300 indivíduos. Habitam praticamente todo o território brasileiro e necessitam de uma área de até 7 mil hectares para sobreviver, como riachos e matas preservadas. Apesar de ser capaz de comer invertebrados, fungos e peixes, a alimentação dos queixadas é principalmente feita de frutos e vegetais, sendo grandes aliados na dispersão de sementes. São animais de hábito diurno, que dão à luz a um filhote ou dois, que ficam com a mãe até um ano de idade, depois de se desenvolver por cerca de 8 meses na barriga da fêmea. Os filhotes apresentam pelo de coloração vermelha, marrom e creme, com uma faixa mais escura na região do dorso. Catetos. O cateto possui praticamente a mesma distribuição geográfica dos queixadas, sendo também nativo das Américas e possuindo hábitos alimentares e de reprodução bem parecidos. Assim como seus parentes, também são chamados de porcos do mato, embora não sejam porcos. O termo pecari, presente em ambos os nomes científicos, é de origem indígena e faz referência ao hábito dessas espécies de andar nas matas em bandos. No caso dos catetos, no entanto, os bandos são menores com 7 a 12 indivíduos, que pesam cerca de 18 quilos, e precisam de uma área reduzida, se comparado com os queixadas. A pelagem é mais acinzentada e um colar branco cobre o pescoço. Normalmente são mais nativos em períodos não tão quentes do dia. E assim como os queixadas, são importantes dispersores de sementes e excelentes mantedores de ecossistema. Javali. Os javalis são porcos selvagens naturais da Europa, norte da África e Ásia, que entraram no Brasil há mais de 100 anos. Eram criados para consumo, mas muitos escaparam do confinamento e cruzaram com porcos domésticos. Desse cruzamento surgiu o animal híbrido, o javaporco, que se desenvolveu e ficou maior. Enquanto o javali pesa em torno de 80 quilos, o javaporco pode pesar até 100 quilos, sendo uma espécie que se reproduz mais de uma vez por ano, o que aumenta o risco de invasão e descontrole da espécie. Outra diferença entre o javali, o queixado e o cateto são os caninos, que crescem a vida toda nos javalis e saem facilmente da boca em direção à cabeça, chegando a medir até 11 centímetros. Além disso, os porcos são conhecidos pela capacidade de se multiplicar rapidamente, tendo em média de 6 a 10 filhotes por gestação. Então essa é a diferença entre esses animais. Espero que tenha gostado desse vídeo. Deixe aqui nos comentários o que você achou. Deixe o seu like para mim saber que você gostou desse vídeo. Tamo junto e até a próxima.